E agora eu vou mostrar para vocês de casa como é que no passado as lavouras de arroz e milho eram plantadas. O chão estava arado. E aí, resultado, o fazendeiro e os peões iam até o local e faziam isso aqui, ó. Batia a máquina no solo com ela fechada lá embaixo e aí abria aqui em cima. Quando abria, a semente caía lá embaixo. E aí vinha com o pé, cobria e partia para uma nova cova. Abria, passava, cobria. E assim, os cafezais, aliás, e assim, as lavouras de arroz, as lavouras de milho, foram surgindo na cidade de Tiutaba. E fez com que este município fosse conhecido nas décadas de 30, 40 e parte de 50 como a capital do arroz do Brasil. Luciano, o tijucano, de uma forma geral, ele já se tocou da importância histórica que nós temos aqui guardada? Do modo geral, sim, mas é preciso que as pessoas venham conhecer mais um pouco da história, da memória da cidade. O museu está aberto para isso, para que as pessoas possam conhecer mais a nossa história. Tá, e as pessoas que têm algum objeto antigo em casa e queiram doar, como elas devem proceder? A pessoa que tiver algum objeto, ela liga no museu, né, ou vem aqui para procurar saber se o objeto é de interesse, a história daquele objeto, e a gente coloca na nossa coleção. E Tuiutaba, nesses 112 anos, como você a vê? É uma cidade acolhedora, uma cidade onde as pessoas são amigas realmente, uma cidade que cada vez mais vem se desenvolvendo aos poucos, vem crescendo. Então é uma cidade que eu aprendi a amar, uma cidade que eu escolhi para viver. Maria Mirza Cury Diniz, só à disposição da educação da cidade de Tiutaba, ela tem 63 anos de história. E conhece Tiutaba desde pequenininha. Desde pequenininha. Eu me lembro das terras, das ruas poeirentas. E Tiutaba com uma máquina de arroz, uma rádio AM e quatro escolas, sendo duas particulares, só com ensino primário, né, e ensino curso ginasial. Então, esta é a grande lembrança que eu tenho de Tiutaba. Né? Tiutaba, daquela época para cá, mudou muito. Foi um salto enorme. O que Tiutaba cresceu e desenvolveu, não tem assim comparação. E nós sabemos que esse progresso e que esse desenvolvimento se fez através de homens, porque você constrói um país com homens e livros, com liberdade, com a livre iniciativa e educação de qualidade. E isto aconteceu em Tiutaba com os homens que aqui moram e trabalham por essa terra. Dona Mirza, cita para mim o nome de alguns homens e mulheres que fizeram em Tiutaba ser essa cidade pujante que nós temos hoje nesse século novo. Eu me lembro da irmã Letícia, no Colégio Santa Teresa, o grande prefeito que foi Samir Tanus, um grande político. Né? Eu me lembro de doutor Idelvaz, que instalou a primeira faculdade em Tiutaba, doutor Alvo Brandão, um grande educador. Né? E me lembro também, já para Luizinho, um grande escritor, né, que imortalizou Tiutaba.